o canibal de Milwaukee é uma figura que ecoa através das páginas sombrias da história do crime nos Estados Unidos. Sua história é um estudo perturbador sobre os limites da depravação humana e os mistérios da mente desviante. Seu nome? Jeffrey Dahmer. Prepare-se para mergulhar nos abismos da mente de um dos serial killers mais infames da história moderna. Jeffrey Lionel Dahmer nasceu em 21 de maio de 1960 em Milwaukee, Wisconsin. Desde cedo, mostrou sinais de perturbação psicológica, matando animais e sofrendo bullying na escola. Seus primeiros crimes ocorreram durante a adolescência, com abusos de álcool e drogas. Em 1978, ele cometeu seu primeiro assassinato, matando Stephen Hicks, um jovem de 18 anos, depois de uma discussão. Entre 1987 e 1991, Dahmer cometeu uma série de assassinatos brutais. Ele atraiu homens jovens e vulneráveis para sua casa com promessas de dinheiro ou sexo, e então os drogava, abusava sexualmente e estrangulava. Ele também praticava necrofilia e canibalismo com os corpos. O caso só veio à tona em 1991, quando uma vítima conseguiu escapar e alertou a polícia. Durante a busca em seu apartamento, a polícia encontrou fotografias de vítimas mortas, bem como partes de corpos humanos, em seu congelador e em barris de ácido. Em 1992, Dahmer foi julgado e condenado por 15 assassinatos, recebendo 15 sentenças de prisão perpétua consecutivas. Ele mostrou pouco remorso por seus crimes, afirmando que estava apenas tentando criar zumbis para sua companhia. Em 1994, Dahmer foi assassinado na prisão por um colega de cela. O caso de Jeffrey Dahmer chocou o mundo e gerou debates sobre questões como saúde mental, sistema judiciário e a natureza do mal. Ele continua sendo um dos casos mais estudados e discutidos na história da criminologia. It never completely goes away. I'll probably have to live with it for the rest of my life.